Seu Jorge, tá deixando que ela é vaca de ordem, não grava agora não. Servido aí, ó. Que no beijante passa um mês, né, Jorge? É, né? Tá tudo certo. Olha o tamanho que é o corpo, né? É, o motorista aí, ó. Motorista da vez. Aí, ó, o sal proteinado tá aqui, turma. Eu vou pegar aqui, eu vou pôr aí, senhor. Vou deixar que eu ponho. Aí o presente, seu Zé Pedro. Ô, seu Zé Pedro, bom dia, meu amigo. Como é que tá? Prazer rever o senhor novamente. Nossa, você não sabe como que eu fico feliz. Igualmente, Deus. O senhor tá bom? Eu tô bom. E trouxe um presente pro senhor, ó. Oba, muito obrigado, Eduardo. Aí tem. Muito obrigado. Tem boné. Ah, boné para mim nos. Você gosta? Um encontro de. É? Criador de índio gigante, que beleza. Ó, oh, esse obrigado, aí é um boné da Sacudidos. É, muito bom, muito obrigado, viu? Tem café. Tem. Opa! Tem um café aí também. Tem até perfume, seu Zé Pedro. É, mas é, hoje eu vou ficar cheiroso. Vai ficar cheiroso. Chique demais. Do café. Muito obrigado. Tem um perfume do Guilherme também. Guilherme Augusto mandou. Tem uma caixinha preta aí, seu Zé? E tem um saco de proteinado que eu trouxe ali pra nadar pro gado. Da Soberano. Que coisa boa. E tem a chaveirinha, tem... É, chaveirinho, eu tô precisando mesmo. Tem mais lá no carro, depois eu pego mais pro senhor. Perfume. Olha que bonito. Muito obrigado, opa. Mostra ele aí pra turma, que agora você vai ficar perfumado, ó. Aí... É bom que eu fico de foto e bem perfumado. Isso, né? Aí, ó. É, muito obrigado. Obrigado a você também, Eduardo. É claro, e obrigado a todo mundo, né? Beber leite, dá falta tua com a vaca lá te esperando. Ah, é? Olha, vamos lá tirar o leite. Só que não é da portuguesa, né? Hoje é da medalha. Medalha? É, vamos tomar o leite lá agora, Eduardo. Você gosta mais de... Bom demais, de Zé. Leite. Tomar um leitinho ali no... Tirado na hora, com café. Aí, gente, hoje voltei aqui no seu Zé Pedro. Agradecer ele demais, né? O vídeo dele teve uma repercussão muito grande no nosso canal. E hoje a gente quer explicar um pouquinho, seu Zé Pedro. Por que que a dúzia de ovo custa 2.500? O pessoal pergunta. Hoje nós vamos tirar essa dúvida aí da turma, né? Tem gente que acha que é ovo para comer. Não é, né, seu Zé? É isso aí, é a mesma coisa. Uma galinha de R$70, você vende o ovo dela 10, 12 até 15. Aqui em casa já está 17. E uma galinha de 5 mil, você tem que... Eu não vendo elas nem por 5 mil. Quer dizer que o ovo, quem quiser um racial delas, tem que jogar, né? O dela é competente ao valor da ave, né? Porque... Com certeza. Eu até brinco, né, seu Zé? É. Será que aquela vaca que foi vendida lá por 4 milhões, a metade dela, é para fazer churrasco? Não é, né? Não é. Hoje eu vou mostrar aqui um pouco mais das aves do seu Zé Pedro. Tá bom. Aqui. Pode chegar aqui. Ei, seu Zé. Aí, ó. Tá amarrado a vaca. Amarrado. Tá amarrado. Vamos pegar o copo, você toma o leite. Vou tomar um leitinho agora com café. Aí, pra variar, né, seu Zé? Você não quer tirar? Não, essas vacas estão meio cismadas, né? Nossa, acostumado só eu, né? É. Aqui, ó. Ó. Não entrar lá não, pra não dar problema. É, elas entram aqui, elas acham que... Acho que é o veterinário.
É o Fabrício, meu filho, que Ah, o vem cá, Fabrício. nós vacina, nós cura, nós faz de tudo. E mas tem pavor dele também, viu? Nossa. É toda. Mas precisa vacinar, né, seu É Zé? preciso, não, isso aí não tem muito o que querer, não, né? Sabe, né? Aí, Eduardo, ó. Chique, vamos Por tomar um mim. leitinho. Aí, turma, vocês estão servidos aí, ó. Eu não peguei na boca do copo aí, não, viu? Oh, Só no você fundo. viu a higiene do seu Zé, né? Não pegou nada, não tem problema não, isso aqui é. Bom demais, hein? Olha lá, enquanto ele tira o leite, eu vou. Ô Zé, esse porquinho que eu mostrei aqui tá. Já tá grande, hein? Cresceu, né? De vez em quando nós operamos um aí. É, né? Fazer um na lata. Hora que eu chegar aí, você recebe já pra mim, viu? Recebo. Hoje o seu Zé Pedro vai receber uma turma aqui, de criadores de índio gigante, de criadores aí também de uma outra raça de galo. Como é que é aquela raça lá? É. Que eles criam, seu Zé Pedro? Oi? Como chama a raça do galo que eles criam lá? É girolando. Não, do galo, é o peladão? Ah, o galo, não, o galo é polaco. Polaco, isso, polaco. E eles vão vir aqui adquirir algumas matrizes do seu Zé Pedro. Aí o seu Zé me chamou aqui para mostrar essa reunião deles aqui. Eu cheguei mais cedo, vamos tomando um leitinho aqui, né, turma? A gente vai mostrar as aves para vocês. Dele aqui. O caqui vai andar. Tá meio cismado, senhor? É, tá pra andar. Ela não tá conformada, viu? Mostrou é que no beijante passa um mês, né, Eduardo? É, né? Elas estão certas. Olha o tamanho que tá os porcos, seu Zé. É. Mas... Bem tratado, tem seis meses e pouquinho. Eles nasceram no dia 28 de fevereiro, último dia de fevereiro. Eu fechei tá com eles. Seis aqui. Meses? Hã? Seis meses? É, eles nasceram, né? Eu fechei eles com 30 dias, dia 29 de março. Tá grande, hein? Cresceu bem, né? É só comer e dormir, né, Eduardo? É. Seu Zé, vamos mostrar um pouco da sua linhagem, né? Pessoal entender o que, que é uma genética boa, né? A morfologia, igual o senhor gosta de falar. Essa aqui que está de fora aqui, olha para você ver. Essa aqui é não está em baia, né? Fica solta, né? São minhas galinhas populares, mas a mesma genética das de baia. Olha o tamanho, gente, olha. Elas são grandes, ó. Já faz com quantos anos o senhor já está selecionando essa raça? Isso aí é uma vida inteira, o Eduardo. Isso aí, selecionando faz uns 40, mas que eu mexo com galinha faz mais de 60. 60 anos. É. E essa raça já está com uns 40 anos, o senhor está com ela? É, estou com ela e tem muitos anos, sangue fechado e fechadíssimo. E essa foi juntando o malaio com o índio gigante? É, assim comecei com o malaio. Depois fui pôr no galo índio, galo índio. E deu tamanho e pegava sempre. Foi nesse trabalho que eu cheguei onde estou hoje, viu? Já tem que melhorar, mas eu estou na luta ainda de melhorar. Quero, quanto mais, melhor. Porque o final não tem. Isso aí, a gente vai trabalhando, trabalhando. Sempre aparece mais uma novidade, a gente corre atrás. Nunca desisti, não. Viu? O senhor gosta disso, né, seu Zé? Gosto e, graças a Deus, aprendi um pouco também. É, né? Eu queria que o senhor mostrasse a baia daquela, vamos dizer assim, do. O senhor tem de melhor aqui para o pessoal entender, a gente mostrar bem de pertinho que o pessoal quer ver, né? É. Vamos lá na baia? Vamos lá, aqui no lá eu te mostro tudo, para diferenciar as galinhas. Popular. Popular. É aquela mesma genética, mas como dá diferença nas galinhas selecionadas. Selecionada, né? Então vamos lá, então.
para nós ver. O senhor vai falar um pouquinho, né, das características que o senhor gosta nas galinhas. É. E a jabuticabeira, olha, tá carregadinho, seu Zé. Tem um rapaz lá de Puã, ele até é advogado. Quando tiver, teve aqui, ela tá florada. Ah, o dia que tiver madura, o senhor me avisa que eu quero ir aí, viu? Porque gosto demais. Gosta de jabuticaba, né? É, mas gosta assim, apanhado no pé, sabe? E é gostoso, né? O licor também é gostoso, né, seu Zé? É, o licor... Acho que tem um Sandrinho, acho que aprendeu a fazer uma geleia, que ele falou que é muito boa, viu? Geleia de jabuticaba. É. Aqui o senhor tem duas baias. Tem uma primeira baia que é uma recria de frango. E tem uma baia das minhas frangas que eu selecionei esse ano. E tem já a baia 3 lá. É das minhas galinhas que já trabalhei o ano passado. Estão em reprodução outra vez, né? A baia 3 é a mais velha? É a mais velha, a que trabalhei o ano passado. E a 2 é a? É a franga filha da baia 3. Qual que a gente vai mostrar? A baia 3? Você que sabe qual. Como? A baia 3 é melhor, né? Você que sabe, a baia 3 são as galinhas. E já está um ano trabalhando, elas estão muito boas, viu? Vamos mostrar ali, elas estão lá dentro. O senhor já deu uma explicação para o pessoal, né? É. Alguns perguntou, mas será que ele falou 2.500 cruzeiro? Não é, reais dessas é. A dúzia de ouro. Cruzeiro já não tem mais. Já não existe mais, né, Sazé? Não. Aí, tem. São todas mansas, né? Todas mansas e uma botou até aqui debaixo da cadeira. Ah lá, ó. Não botou no ninho, seu Zé? Ainda bem que tá forrado, né? Olha o tamanho dessas galinhas, gente. É. Olha a cabeça. Seu Zé, quando o senhor vai separar, vamos falar em morfologia, o que o senhor olha? Olha, a galinha você tem que olhar ela para começar. Pena. A pena da galinha tem que ser muito bem colada para ser gigante. É. Bem encaixada. Bem encaixada e não tem muita pena. E vai da ponta do pé até lá no bico, a gente vendo o que está melhor para a gente trabalhar, né? Olha a barbela. Olha a barbela, a cabeça, o bico. São todas cristalinas que tem aqui. Não tem nenhuma crista ervida, viu? Crista bola redondinha, né? É, essa redondinha. E do rabo para baixo. É, rabo caído. Não pode ser do rabo em pé também, não, né? Ó, são mansinhas. Olha a cabeça dessa galinha aqui. Olha a barbela. É, tem uma criadinha aqui que tá uma beleza, viu? Vou tirar ela. Ela tá no ninho? Não, mas... Olha que gênio do céu, olha. Ó, pra vocês terem ideia, olha lá a cadeira lá, ó. Tá passando bem em cima da cadeira. Animais bem selecionados, ó. É genética aqui de muitos anos. Por isso que tem, né? Essa procura, né, seu Zé? É, tem muita procura. Eu não consigo produzir 10% da procura. Da procura, que... né? É. E a gente, a ideia nossa não é mostrar isso aqui para vender ovo. A gente quer mostrar a genética, mostrar os animais, né? A gente cria porque gosta e está fazendo uma coisa que gosta. Eu acho isso aqui uma terapia para mim. Viu? Isso aí, a gente está aqui dentro... Cuidando de qualquer animais. Eu nasci para cuidar dos animais. E faço o que eu gosto, viu? É, e tá de parabéns. São boas. E tem... Tá aparecendo pelos três pintinhos que tá lá, que vão dar coisa excelente, né? Que são bons demais, viu? É, aqueles pintinhos, você tem uns pintinhos lá embaixo, que é dessa baia. É, todos eles que nasceu aqui, frango é tudo dessa baia, por enquanto, né?
Uma baia consegue muito produto, né, seu Zé? Consigo, se você estiver bem cuidadinho, bem alimentado, igual está aqui. Tem oito galinhas, né, Eduardo? A gente não cuida bem, colhe os ovos direitinho, né? E... tem que estar sempre perto, né? Já tem. E também, pessoal, é uma forma de agradecer que eu vim aqui, né? Que o vídeo do seu Zé Pedro, o pessoal gostou muito. E tá com bastante visualização. Até vou deixar o primeiro vídeo aqui embaixo. Só clicar no título desse vídeo que vai abrir o vídeo anterior do seu Zé Pedro aqui, que tá quase com 2 milhões e 400 mil visualizações, seu Zé. Tá muito bom, hein? Tá muito bom. É, me fez assim... não acreditava, né? A gente só depois que a gente... O senhor não acreditava, nem eu não achava que... Não é que a gente não acredita, mas a gente acha que não... Não chega. Não chega, ponto, né? E eu sou muito grato ao seu Zé Pedro, viu? Muito, demais. Tanto que a gente fala direto, né, seu Zé? É, isso aí. E eu moro aqui pertinho, então eu falei, não, vou voltar lá. E hoje... Foi bom você voltar, não, isso aí precisa, pode deixar sair, vai ficar indo. E hoje tem o pessoal, né, que vai vir aqui e vai vir adquirir a genética deles. Provavelmente vai ser o próximo vídeo, vou ver se eu consigo gravar um vídeo com eles. O próximo vídeo, depois desse aqui... vai ser o vídeo aqui do pessoal de Sorocaba vindo visitar aqui o criatório do seu Zé Pedro. É, os criadores de Sorocaba, é um criador de polaco, só gente fina, gente boa demais. Demais. Isso aí são franga e frango, né? Ó, aqui tem as frangas, olha que beleza. Que é filha daquela baia que a gente estava, da baia 3, né? E tem uma no ninho lá em cima. E tem. Tudo bola também, né? Aí tem uma ervilha. Essa aqui é ervilha, né? É. Mas a mãe dela é um exemplar de galinha. Olha que coisa chique. Tem uma lá no ninho também. Vamos deixar as quietinhas, né, seu Zé? É, isso. Olha a cor dessas galinhas, que coisa linda. Então, ó, quem quer conhecer uma genética boa, tá aqui, olha. Seu Zé Pedro. Seu Zé Pedro, agora nós precisamos pegar o sal lá, né? Não podemos esquecer, tá lá no carro, hein? É, e agradecer o moço que mandou o sal, foi presente? Foi a Soberano, lá de Franca, um presente pro senhor, a Vanessa. Vanessa que mandou pra gente. Ô, Vanessa, e o Fernando. Ô, Vanessa, você e o Fernando aí, muito agradecido, muito obrigado. E... se eu gostar, eu vou pedir, e tenho certeza que eu vou gostar. Vai, o sal é bom. E vou pedir meus donos de loja aqui para trazer para nós esse produto, que nós precisamos muito. E muito obrigado, viu? Obrigado mesmo. E nós estamos precisando muito de sal para proteinar. Está muito seco, né? Está seco e ajuda demais. É verdade. Muito obrigado, Vanessa. É isso aí, Vanessa. Obrigado, viu? E sabe o que eu ganhei essa semana, seu Zé? Ganhei uma máquina de picar e triturar milho. Que bom. Uma picadeira da Laboremos. É, que bom, hein, Eduardo? Nossa, estou muito satisfeito, muito feliz com eles. É, que coisa boa. Eles vão mandar para mim. É, e assim é bom. E uma troca, né? A gente fica muito feliz quando o serviço da gente é reconhecido. Reconhecido, exatamente. Isso aí é um incentivo para... é, para nós continuarmos, né? Isso aí. Tá bom, Eduardo? O motorista aí, ó. O motorista da vez. Aqui. Aí, ó. O sal proteinado tá aqui, turma. Que bom. Que coisa boa. Eu vou pegar aqui, eu vou pôr aí pro senhor. Pode deixar que eu ponho. Faz favor. Aí o presente, seu Zé Pedro. É. Igual eu falo, seu Zé Pedro. Os parceiros meus sempre têm um presente. Tá, turma. Vai pôr o carrinho aí? É, pô, vamos pôr aqui em cima dessa cadeira aqui, ó. Que aqui eu... peraí que eu vou levar aí pro senhor, então. Deixa esses barbantes aqui. Aí, pronto, ó. Em cima da cadeira. Ficou mais fácil eu abrir aí depois. Vai levar pro outro lado, hein? Eu vou pôr pra cá. Lá, eu vou pegar aquele saco de silo, né? Que aquele lá eu levo pros gados de lá. Aqui tá em casa, aqui
Deixa que eu coloco aí pro senhor. Não, isso aqui eu dou conta, tranquilo. É? É. Pode deixar, seu Zé. A gente tem que pôr a canhola no prume, né, Eduardo? É. Aqui já aí, tem as mães. Gente, quero agradecer demais aqui o seu Zé Pedro. Pensa numa pessoa, gente boa, tá aqui do meu lado, ó. E novamente vou falar para vocês, sou muito grato a ele, muito, muito. Já grato a vocês também, né? Nós chegamos 100 mil inscritos no nosso canal, seu Zé Pedro. Que coisa boa, hein, Zé? 100 mil inscritos. Você trabalha sério, não? Graças a Deus. Isso aí. Eu que quero te agradecer dessas visitas que você faz. Inclusive, hoje tinha os companheiros aí de Sorocaba, gente finíssima isso. Também. E correu tudo bem, gente simples, igual a gente mesmo. E... isso, nós gravamos com eles aqui, estamos finalizando o vídeo que eu fiz mais cedo aqui com o seu Zé Pedro, né? Eu vou embora agora. E o próximo vídeo aqui vai ser o pessoal, nós conseguimos gravar com eles, né, de Sorocaba. Levaram aí vários exemplares, né, seu Zé? Ovo. Mas eu vou deixar no próximo vídeo aqui, vai ser o pessoal de Sorocaba aí adquirindo algumas matrizes aqui, seu Zé Pedro. Seu Zé Pedro, obrigadão, senhor, viu? Obrigado. Vou dar um abraço, porque esse aqui merece um abraço, meu. Fico muito feliz. Lá de Sorocaba fez uma bela compra, vai levar um frango exemplar dos melhores produzidos aqui. Isso aí que eu cedi para ele, gente boa que está iniciando. Tem que começar com coisa boa, né? Com certeza. Isso aí. Mas obrigado a você. Turma, obrigado, viu? Obrigado, né, seu Zé? Obrigado. De coração. Isso. Falou, pessoal. Fiquem todos com Deus. Muito obrigado aí pelos 100 mil inscritos. Daqui um dia nós vamos ter a plaquinha aí, né? Fiz o pedido dela. Aí a gente faz um vídeo aí de agradecimento. Mas agradeço a todos que estão acompanhando nós aí. Espero que vocês tenham entendido por que que, né, o seu Zé vende a dúzia de ovo a R$ 2.500. É isso aí, gente. Um abraço. Fiquem todos com Deus.